Fala aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma gameplay da série VFS aqui no canal. Mais um videozinho aí da série de pedidos de vocês. E bom, rapaziada, o pedido da vez agora é do Vinícius Alexandre, tá? Ele pediu que a gente trouxesse aqui esse Marco Polo Torino 2014, montado no chassi Mercedes-Benz Off 1721, tá? Ele pediu que a gente trouxesse aí na pintura da TGA, certo? Que é do transporte gratuito de Aquiraz, beleza? Carro da empresa é de locação e serviços, beleza? E ele pediu também para a gente estar trazendo numa rota aí, certo? Uma da rota aí, que é da TGA, justamente, certo? Que é a rota amarela. Depois eu vou estar ligando o carro aqui, ligando a linha 15 aqui para vocês, para vocês estar vendo o itinerário aí, né? Da nomenclatura completa, tá? Porque eu não lembro agora de cabeça como era o nome da rota amarela, beleza, rapaziada? Mas bem, né? Basicamente, esse foi o pedido que ele trouxe, tá? Que ele pediu que a gente fizesse aí, tá? Eu tô trazendo aqui pra você. Obrigado aí, Vinícius Alexandre, por você ter mandado o seu pedido aí, tá? E aí, dessa vez, estou concedendo o seu pedido. Não sei se foi o primeiro, é porque eu não tô lembrado agora, mas esse nome é um pouco familiar. Eu acho que em algum momento eu já trouxe algum pedido teu, tá? Mas no momento, não me lembro a memória agora, tá? Mas enfim. Bem, esse veículo aqui, né? Pelo que eu dei uma pesquisada aí, ele é um ex-Viação Fortaleza, né? Ele é um ex-City4. Especificamente da Aviação Fortaleza, justamente como eu falei agora para vocês. Ele era o carro 02428, né? Ex-Viação Fortaleza. E ele foi vendido, né? Justamente para ED Locação e Serviço, né? Que entrega serviço aí para a TGA, né? Para o transporte público do Aquiraz, né? Aí ele foi pintado e tal. E estamos aqui, né? Para simular ele certinho. Esse ônibus aqui, ele não é tão parecido, né? Com o original, com o da vida real. Por alguns detalhes, tá? Justamente um deles, né? Que é bem visível, é essa janela fina aqui que vem antes da porta do meio. Na vida real, esse carro não tem, tá? Tipo, são duas janelas aqui na parte da frente e duas janelas aqui entre a porta do meio e a traseira, tá? Mas tirando esse detalhe, o restante do carro tá bem parecido em questão de padronização de tamanho. Inclusive, as portas também estão bem padronizadas. São três portas e todas as partes das portas têm a parte de vidro, né? Tanto na parte de baixo quanto de cima. E tirando alguns outros adesivos, ele tá bem padronizado mesmo, rapaziada. Então, assim, eu diria que tá 100%, né? Tirando, assim, os mínimos detalhes, é um carro que tá simulando muito bem, tá? Esse aqui é um Torino 2014, tá? Padrão Cascatinha, Rio de Janeiro. Ele é um veículo que, inclusive, não veio com base branca. Eu tive que refazer uma base branca dele do zero. Inclusive, eu postei lá na comunidade. Não sei se você chegou a acompanhar, né? Você que é inscrito aqui no canal, né? Mas quem chegou a ver, viu que eu tava fazendo, justamente peguei a única base que tinha, né? A única skin que tinha, né? Que era justamente da cascatinha. E eu tive que modificar totalmente para poder tá fazendo a base branca, tá? E eu consegui, né? Tem jeito para tudo, rapaziada. Consegui e depois eu tive que refazer essa pintura aqui, né? Tive que fazer as pinturas e tal. Não é muito difícil, não, essa pintura aqui. Eu consegui fazer uma base, né? Dela, tipo, pegando os detalhes verdes e tal. E a parte amarela, né? Pegando os alinhados. Aí o restante foi só detalhe mesmo, questão de adesivos. Por exemplo, esse adesivo aqui da TGA que eu tive que fabricar, porque não tem disponível aí, por exemplo, na internet. Eu tive que fazer. Peguei aí os detalhes mais parecidos, por exemplo, essa logo aqui do ônibusinho aqui, a letra TGA, né? Justamente a fonte da TGA e a descrição, né? Justamente da sigla, né? Que é Transporte Gratuito de Aquiraz. Consegui produzir e ficou desse jeito aí, né? Bem parecido, se não igual, né? Eu posso dizer que ficou igual, porque a fonte é a mesma, inclusive o adesivo do ônibus aqui também, beleza? Aí, bem, os outros adesivos aqui já foram mais fáceis, por exemplo, esse adesivo aqui da Prefeitura de Aquiraz, que tem facilmente, assim como qualquer outra cidade aí no Brasil, também no mundo, né? Se contar, você vai ter a foto da Prefeitura, né? Você vai ter o brasão, né? Justamente do órgão, né? Do estado, né? Da região. Aqui no caso é da Prefeitura de Aquiraz, certo? Cuidando da nossa gente, né? Cuidando da nossa gente. É tipo um. Tem um nome especificamente dessa descriçãozinha aqui agora, porque não me vem em mente, né? Mas enfim. Temos aqui a logo da Demutran, que é justamente o Detran de Aquiraz, certo? Departamento Municipal de Trânsito e Transporte. Aí, essa logo aqui, né? No caso, eu só achei a da Demutran mesmo. E eu tive que adaptar para poder estar fazendo essa descriçãozinha aqui. Não foi muito difícil, né? Tipo, foi só escrever mesmo a frase, pegando a fonte certa, e eu consegui produzir esse adesivo aí. E cá, peguei tudo, né? Produzi tudo e estamos aqui com a pintura completa, tá? Bem completinha mesmo, rapaziada. Aqui a gente produz, né?
mesmo não tendo nada, né? Porque a gente consegue mesmo, vai atrás, produz tudo e traz aqui pra vocês, né? Enfim, rapaziada, espero que vocês estejam curtindo o vídeo até aqui, né? Se você estiver curtindo, já clica no gostei pra estar ajudando a divulgação do vídeo e do canal, beleza? Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, né? Pra estar também ajudando o canal a crescer, né? Vamos fazer a nossa comunidade crescer cada vez mais aí, né? E muito obrigado também a todos que se inscreveram também, o canal tá muito grande aí, graças a vocês, beleza? Ativa o sino da notificação também pra não perder nenhum vídeo aqui no canal. Quando você se inscrever, vai aparecer um sino de notificação, você ativa ele e deixa em todas as notificações, né? Pra sempre que quando estiver postando um vídeo ou então alguma postagem do canal, sei lá, na comunidade, você vai estar sendo notificado, né? Pela plataforma aí, né? E você vai estar sempre recebendo informações daqui do nosso canal, beleza, rapaziada? E, por acaso, né, você conhece alguém que curte um conteúdo relacionado a ônibus, você pode estar compartilhando esse vídeo aqui pra alguém, que talvez ele vá curtir também essa simulação aqui pra vocês, beleza? Aí na descrição tem as minhas redes sociais, meu Instagram, Facebook, beleza? Se você quiser entrar em contato comigo, tem as minhas páginas e também tem o meu perfil pessoal, tranquilo? E se por acaso você quiser também fazer parte da nossa comunidade do canal, né? O canal também tem uma comunidade pela plataforma do WhatsApp, tá? Temos um grupo de pessoas, justamente um grupo de inscritos, né? Onde você pode estar acessando e comunicando, né? Com geral, assim. É um pouco fora do conteúdo que a gente traz aqui, né? Tipo, aqui geralmente é só vídeo e descrição. O pessoal se comunica mais pelos comentários, né? Aí, de uns tempos pra cá, né? De uns anos pra cá, foi visto que seria bem interessante se tivesse um grupo de pessoas pra todo mundo se comunicar. Aí eu trouxe esse grupo, né? Inclusive eu comecei lá no Discord, mas não deu muito certo, porque é uma plataforma que praticamente eu demorava muito pra acessar, ou simplesmente não acessava, né? Passava de tempos em tempos sem acessar. Aí eu vi que o WhatsApp ele era a melhor forma, assim, né? Porque o WhatsApp eu sempre tô entrando pra me comunicar com a galera, etc, né? Com o pessoal. Então eu trouxe a comunidade pro WhatsApp e estamos lá até hoje, né, mano? E qualquer outra mudança mais pra frente, pro futuro, quem sabe, eu vou estar avisando pra vocês, né? Mas, até o momento desse vídeo, a comunidade é lá no WhatsApp, tá? Então, é o primeiro link da descrição, se você quiser acessar, pode acessar, tá? Antes de entrar, eu recomendo que você leia a descrição também, né? Porque tem algumas regrinhas pra você não desobedecer por acaso e ser expulso, né? Sem ao mesmo saber porque tá sendo expulso, né? Eu expulso mesmo, rapaziada. Se você estiver indo contra as regras do grupo, infelizmente você vai ser obrigado a sair, né? Infelizmente. Mas é, tipo assim, só pra manter a ordem, tá, rapaziada? Porque eu já liberei bastante coisa, assim, né? Tipo, os primeiros grupos que eu trouxe, né? Eu não botava regra, mas aí a galera bagunçava demais, então tive que restringir. Porque senão o negócio vira bagunça, beleza? Mas é isso, rapaziada. Eu vou deixar aqui um tutorial pra vocês de como tá fazendo os pedidos, tá? Aqui pra série VFS. E se vocês quiserem, né, justamente aprender pra poder enviar seus pedidos, sugerir pedidos aqui pra série, eu vou deixar um tutorialzinho passando pra vocês assistirem aí, né, e vocês mandarem, né, justamente fazerem os seus pedidos e mandar pra mim, beleza? Então, vou deixar passando aí pra vocês agora. Bom, pessoal, agora eu vou estar mostrando pra vocês o processo de envio de pedido pra poder aparecer aí, né, o seu pedido aí na série VFS, beleza, pessoal? Lembrando que os pedidos são feitos apenas via e-mail. Vamos entrando aqui no Gmail, apertar aqui no lápis de escrever, e você vai estar preenchendo os dados corretamente, como eu vou estar fazendo aqui agora. Começando pelo e-mail. E-mail adicionado. Agora vocês vão colocar aqui em assunto, hashtag pedidos VFS. Após colocar a hashtag, vocês vão escrever o e-mail de vocês, as informações básicas para que eu possa estar fazendo a leitura. Informações básicas sendo essas: nome, cidade, modelo e setor. O nome, vocês vão colocar o nome de vocês. Em cidade, a cidade onde atualmente vocês moram. No modelo, vocês vão colocar o modelo de ônibus que vocês querem que eu faça a gravação. Na parte de empresa, vocês vão estar colocando o nome da empresa de onde o ônibus pertence. E na parte de setor, você vai estar colocando a função que é prestada pela empresa. Após isso, todos os dados estão preenchidos perfeitamente. Agora, você vai estar anexando as fotos do veículo ou colocando um link que vá direto para um site que eu consiga pegar as fotos dele. Se por acaso você queira pegar um link de um site que tenha a foto do modelo que você quer que eu faça, você pode estar entrando aí na internet, pegando o link da URL do site e colocando lá no e-mail, onde você vai ter que escrever link e colar o link que vai direto para o site. Caso o seu modelo não seja registrado em nenhum site, você pode estar pegando as fotos que você tem e anexar o arquivo
dentro do e-mail. Assim você vai estar pegando as fotos certas e está mandando para mim. Lembrando que no mínimo 3 fotos do carro, né, que tenham ângulos diferentes para que eu possa estar pegando os adesivos certos e estar preenchendo na hora de for fazer a pintura. Após isso, você pode estar enviando o e-mail nesse aviãozinho que está aqui em cima. E após isso, seu e-mail já foi enviado. Espere os próximos dias que o seu pedido vai estar sendo feito em vídeo. E bem, rapaziada, como vocês viram aí, né, é bem fácil de fazer os pedidos. É literalmente só fazer um e-mail e preenchendo todos os dados, né, os dados básicos ali, como nome, cidade, modelo, empresa, setor e dentre outros detalhes também que eu peço no e-mail, tá? E claro, também mandando o link, né, justamente onde tem as fotos do carro. Ou então você pode estar pegando as fotos mesmo que você tem. Vai que é um ônibus que você quer que eu simule, mas não tem nenhuma foto registrada na internet. Você pode estar pegando as fotos que você tem mesmo no seu celular desse ônibus, que não tem cadastro, encanto nenhum, sei lá, Ônibus Brasil, tipo, site Ônibus Brasil. Você pode estar mandando diretamente no e-mail também, que também é válido, né, justamente. Lógico, né, também tendo todas as fotos do carro, tipo, foto da frente, traseiras, laterais, né, para eu poder estar pegando todos os detalhes e tentar replicar aqui também dentro do jogo, beleza, rapaziada? Porque todo detalhe da simulação é importante, né, não é à toa que eu faço as minhas skins bem detalhadas, né, com todos os adesivos, etc. Então, por favor, se você tiver alguma foto aí, né, se for para mandar foto, né, justamente de um carro que não tem cadastro, por favor, sempre mande as fotos do carro completa, né, tipo, para não ficar um detalhe à sobra e até desagradar você, né, na hora que for fazer o pedido, né. Então, meio que ajuda bastante você tendo todas as fotos do carro, beleza, rapaziada? Enfim, basicamente é isso, tá? A gente vai começar a nossa viagem. É, eu espero não ter enrolado tanto nesse início. Eu tô falando aqui há 11 minutos, então acabei enrolando como sempre, tá? Eu mostrei a externa inteira pra vocês, mas eu não mostrei a interna do carro. Então eu vou estar passando só uma rodadazinha aqui, só pra vocês verem mesmo por dentro, tá? Não tem muito de novidade, é só a interna mesmo de um 2014, beleza? Como eu falei pra vocês, o carro ele é padrão cascatinha, né? Então ele vai ter o padrão lá do Rio de Janeiro mesmo, tá? Temos aqui o banco de cobrador, uma catracazinha, tá? Aí até aqui tem um validador também. Só para deixar claro, esse ônibus aqui, né, está simulando justamente o sistema da TGA, que é transporte gratuito de Aquerais. Então meio que não faz muito sentido esse banco de cobrador, esse validador, até porque o ônibus é gratuito, rapaziada. Você pode entrar no ônibus e não paga nenhuma tarifa, não é cobrado tarifa sua para você deslocar dentro dele, certo? Dentro do sistema da TGA. Então ignorem esse detalhe aqui da catraca, validador, né? Tipo, catraca não, no caso aqui do banco de cobrador, né? E validador. Com certeza esses ônibus têm catraca, né? Porque é necessário contar quantas pessoas passam por esses ônibus gratuitos, né? Porque geralmente a demanda aumenta, né? Então é muito interessante saber quantas pessoas passam por esse transporte diariamente, né? Então a catraca sempre tem, beleza? Enfim, bancos levemente acolchoados, padrão cascatinha aí, tá? Temos aqui a porta do meio, um elevador, bem interessante, bem padrãozinho mesmo. Aqui o banco preferencial, e dentre outros detalhes do carro aí, tá? O carro tem vidro de traseira aberto, bem padronizado com o da vida real, tá? Lembra bastante. E aqui é o fundão do ônibus, né? Mostrando o salão interno aí pra vocês, beleza? Vamos lá pra cadeira do motorista. Temos aqui o painel. Painel aí INS 2014, que é esse painel laranja. Esse painel mais antigo, né? É o primata do painel Euro 5 aí, né? Da Mercedes. Aí temos aqui toda a estrutura, né? Do padrão 2014. E dentre outras funções aqui, né? Que são os acessórios, né? Do veículo, né? Temos aqui as funções, né? Funções das portas, né, os botões das portas, o alerta e também as lâmpadas do carro aí também. Chave de seta. Temos aqui a alavanca de marcha, tá engatada a primeira aqui só por segurança, pro carro não descer. Eu sempre faço isso, né? Agora atualmente estou fazendo assim para simular mais a vida real. Os motoristas desligam o carro, puxam o freio de mão, engatam uma marcha, né? Só para poder o carro ficar brecado mesmo, não ter perigo de descer. Eu ainda girei o volante, né? Que a roda do carro para poder ficar cravada assim, para não ter perigo mesmo de descer. É um tipo de simulação bem realista, por minha parte, estar fazendo isso, tá? Enfim, aqui a câmera do motorista, a câmera aqui da porta traseira, tá? Como eu passei bem rápido aqui, não falei para vocês, que é a câmera que posiciona a porta traseira para a gente estar auxiliando, né? Justamente para auxiliar no desembarque dos passageiros. Aí temos aqui a câmera externa, né? Como eu falei para vocês, como eu mostrei para vocês. E é isso, rapaziada. O ônibus basicamente é isso. Eu vou deixar o link do ônibus aí na descrição, tá? O ônibus é gratuito. E a skin também, tá? Eu vou disponibilizar a skin, é óbvio. Se eu vou disponibilizar o ônibus, porque eu não vou disponibilizar a skin pra vocês, né? Enfim, rapaziada. Ah, outro detalhe, tá? Antes de estar finalizando aqui a gameplay, a gente tá simulando agora, né, a região do Aquiraz, nesse mapa aqui, que é o mapa RMBS, tá?
é o RMBS1. Talvez aí nas próximas gameplays futuras eu mude, né, eu atualize, porque esse RMBS1, né, esse mapa RMBS1, ele não tem tantas atualizações, né, tipo, tem umas regiões que ainda não foram construídas comparadas a algumas outras atualizações mais recentes. Mas dá pra simular algumas linhas aqui da TGA aqui nesse mapa, tá? E todas as linhas, né, boa parte das linhas, se não todas, eu vou estar simulando agora aqui, tá? Porque nas simulações que eu fiz aí do sistema metropolitano, que já faz um tempo que eu simulei, que era até com a Connect, inclusive, na época, eu fazia em outros mapas, tá? Aí agora eu vou estar fazendo definitivo aqui. Porque eu achei esse mapa aqui bem condizente com Akirais, né? Ele lembra um pouquinho, em alguns detalhes, assim, em questão de cenário, tá? Enfim, eu também fiz aquela famosa modificação como eu sempre faço, tá? Eu nunca deixo 100%, até porque esse mapa RMBS é lá de SP, então vai ter detalhes padrões da cidade de SP, né, da região de São Paulo. E um deles foi ter trocado, né, as pinturas aqui dos carros parados, né, justamente dos ônibus parados. Eu adaptei esse Beppo Bus aqui e pintei a... botei justamente a cor da pintura da TGA, tá? E durante o mapa aí, né, talvez se eu passar por algum ônibus parado, vocês vão ver detalhes aí modificados, né, do mapa que não é original, né? Tipo esse ônibus aqui, por exemplo, né? Mas tem outros aí que eu também editei, né? Justamente para poder padronizar com a cidade de Akirais, né? Lá no Akirais não tem um ônibus de SP passando, né? Então, eu padronizei aqui com o transporte gratuito de Akirais, a pintura. Eu fiz 100% aí, né? Adaptei, no caso, o Beppo Bus. Eu não sei, no caso, não existe, né, o Beppo Bus no sistema da TGA, mas eu adaptei aqui, né, justamente para simular, e ficou até interessante. Inclusive, achei interessante também, desse mapa, que inclusive é exclusivo, o Mociva, né, que fez... ele adaptou e botou um letreiro que é funcional nesses ônibus parados, olha que interessante. Aí eu adaptei também, botei aqui os letreiros, né, justamente da TGA, das linhas da TGA, que tá mostrando a rota azul, que é o Barro Preto, Akirais, né, a rota azul aí. E eu adaptei o letreiro justamente pra poder ficar igual, né, aqui na frente tem outra, justamente, aqui também é a mesma linha, rota azul. E é isso, rapaziada, já mostrei todos os detalhes, vamos começar a nossa viagem aí, vamos estar ligando o carro lá e tal. E também vou estar mostrando o itinerário para vocês. E, rapaziada, vamos estar fazendo uma operação aí padrãozinha assim. Não vai ser tão econômica, mas também não tão exagerada. Até porque a gente está trabalhando em um sistema onde não é cobrada a operação. Então a gente fica meio que livre assim para poder operar da forma que quiser. Mas eu vou tentar não exagerar, né? E também não andar de forma econômica porque anda muito lento, né? E essas viagens aqui você tem que cumprir horário, tá, rapaziada? A empresa prioriza você fazer horário, tá? Enfim, vamos estar ligando a elétrica do carro, né, a linha 15, para vocês, e mostrar a nomenclatura da linha, como eu disse no início do vídeo que eu ia mostrar para vocês, só que eu não tinha lembrado o nome da rota, mas tá aí, ó, Rota Amarela, Caponga da Bernarda, Centro, Araçazinho do Biel. É essa a rota que a gente vai estar fazendo hoje, tá? Lembrando que a simulação é ida e volta, tá? Então a gente tá fazendo aqui a ida, né, saindo aqui do terminal. Não é bem um terminal, né, mas a gente vai começar daqui, né, justamente dessa região onde tem os ônibus parados, né? Aí a gente vai estar fazendo a rota, depois a gente faz a volta também, beleza, rapaziada? Então é isso, vamos estar começando a nossa gameplay aí. Antes de tudo, comenta aqui embaixo, né, o que, é que vocês acham também das novas aberturas, né, e também as novas animações aí do canal, tá, que eu atualizei, agora eu deixei uma introdução nova. E também a tela de final do canal também vai mudar, né, vocês, justamente tudo nesse vídeo aqui, atualizei tudo nessa gameplay. É intro nova, animação nova, né, de curtida e tal. E a tela final também, né, que é tipo uma intro final da gameplay, né, uma intro final do vídeo, né. Comenta aqui embaixo o que, é que vocês acham, né. Eu particularmente gostei bastante, foi um bom investimento. Mas é isso, é só pra saber a opinião de vocês, né, porque eu já atualizei, eu acho que umas duas vezes só nesse ano. Mas enfim, rapaziada, vamos começar a gameplay. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês, aproveita a viagem até o final, se você tiver saco. E é isso, valeu, rapaziada, fui!
carteira da 25 de março. Thank you.
não é boa, não. Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? O motorista não sabe dirigir, não. Pô, essa carteira não tá ruim, não, hein, cara. Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Nossa, gente. Epa, comprou carteira, motorista? Tá largando a gente, né? Boi, não, motorista. Não é possível. Vou reclamar da empresa. Você comprou sua carteira da 25 em março? Bom, a gente não vai deixar isso parar, não, não. Desse jeito eu vou acabar morrendo. Ô, motorista, tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Opa, motorista, cuidado. Nossa, gente. Ô, que maluco. Ô, motorista, tá lembrado que tá carregando o vento, né? Ô, que maluco. Ô, não tá transportando a mãe, não, hein? Ô, que isso? Ô, motorista, pode ter uma carteira, não? Não tá carregando sua mãe, não. Ô, que isso? Seu motorista, tá lembrado que tu tá carregando gente, ô, né? Ô, motorista, você comprou carteira, foi? Ô, tá transportando a mãe, não, hein? Ô, motorista, você comprou carteira, foi? Ô, tá transportando a mãe, não, hein? Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Tá transportando a mãe, não. Comprou carteira, motorista? Ô, tá maluco? Opa, motorista, cuidado. Ô, motorista, comprou carteira, foi? Ô, motorista, tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Opa, tá carregando a gente, não é boi, não. Opa, motorista, cuidado.
dirigir, não. Motorista, pô, vai descer. Eu... Final aí!
bom? Ô motorista, passou meu sinal, cara. Trabalhar como motorista.
da gente não, hein? De marca? Pô, o que é isso? Não é possível! Vou reclamar na empresa! Qual é, motorista? Tá maluco? Pô, você tá carregando a gente, não é boi não. Tá acabando.
comprou essa carteira? Como não pode trabalhar como motorista? Joe, que isso? Trabalho. Abre a porta aqui pra mim. Thank you.
passou meu sinal, pô! Vai descer! Vai descer!
Como acontece isso? Cuidado! Reclamar da empresa. Desse jeito vai acabar morrendo aqui agora. Você comprou sua carteira da 25 de lá? Semana, hein? Falou! Gente, não é boi não. Desse jeito eu vou acabar morrendo ao contrário.
reclamar na empresa.